Está começando agora mais uma agenda da TV UFES, com a programação cultural e acadêmica. Vem ver! A estreia da semana no Cine Metrópolis é O Processo, documentário que acompanha a crise política que afeta o Brasil desde 2013. Os ingressos custam R$10 a inteira. Servidores da UFES pagam meia e os estudantes assistidos pelo PROAIS não pagam. Os horários das sessões estão disponíveis no site cinema.ufes.br. Já no Teatro Universitário está em cartaz O Som e a Sílaba. O espetáculo de Miguel Falabella conta a história de uma jovem com síndrome de Asperger e sua relação com sua professora de canto lírico. As apresentações serão nesta sexta e sábado, às 9 da noite, e no domingo, às 6. Os ingressos custam a partir de R$50 a inteira e estão à venda na bilheteria do teatro e no site tudos.com.br. E entre os dias 22 e 25, será realizado no Cine Metrópolis o colóquio 50 anos, as reverberações de maio de 1968 na França e no Brasil. O evento está sendo promovido pelo Laboratório de Estudos Urbanos e Regionais do Departamento de Geografia. As inscrições são gratuitas e devem ser feitas por meio de formulário online. A programação completa do evento e o link para se inscrever você encontra no portal da UFES ou em facebook.com/coloquiomaio1968. E para os amantes da literatura, está chegando mais uma feira literária capixaba, a FLIC. Neste ano, ela será realizada novamente aqui na UFES, no campus de Goiabeiras, entre os dias 23 e 27 de maio. A programação é extensa e, além de apresentações de música e dança, a feira conta ainda com 9 palestras e 22 mesas redondas, mais o lançamento de 70 obras de autores capixabas. A feira é aberta ao público e a entrada é gratuita. Para mais informações, inclusive a programação completa, acesse a página do evento no Facebook ou o portal da UFES. E agora uma dica para quem está sempre com a câmera na mão. Que tal participar do primeiro Festival do Minuto? O evento é um festival de vídeos de até 60 segundos, promovido por estudantes do CEUNES. As inscrições são gratuitas e, para participar, os curtas devem abordar o tema Desafios Sociais da Atualidade. O festival não está restrito aos estudantes do campus de São Mateus. Toda a comunidade pode participar. Mais informações você encontra no site do CEUNES ou na página do festival no Facebook. Vamos agora às oportunidades para pós-graduação na UFES. Até o dia 30 de maio, estão abertas as inscrições para os mestrados em Ciências Contábeis e Matemática. Os editais estão disponíveis no site dos respectivos programas, ciênciascontábeis.ufes.br e matemática.ufes.br. Já para o doutorado, estão disponíveis para a UFES 13 vagas do programa da Rede Nordeste de Biotecnologia, a RenorBio. Os interessados têm até o dia 31 de maio para se inscrever no endereço renorbio.org. Mais informações você encontra no site biotecnologia.ufes.br. E por hoje é isso. Se quiser enviar sugestões para a nossa agenda, mande um e-mail para tvufes@ufes.br. A gente fica por aqui e até a próxima semana.